Só ouço estrondo, geral tá rendido, levanta as mãos para o alto. Todo mundo calado, deita no chão que essa porra virou um assalto. Segurança algemado, primeira gracinha cê sai baleado. O gerente vem dado, passa a senha do cofre logo arrombado. Qual foi o meu copão? Faltou um bicho de banana lá no copão. Ficou agora assim, copão no bolso. Vai morrer ou vai matar? E o que vocês querem ver? E o que vai escorrer? Toca as ideias, mata esse cara, Yonki. Aí, igual o China. Mas agora cê é cabaço, ele fora do beat e eu te deixo fora do seu espaço mental. Porque eu mando legal, você só manda mal. Cê não sabe rimar em nenhum instrumental. Tal antes de que até é procurado, mas só que seu talento é desperdiçado e eu fui encontrado. E olha só meu mano rimando, eu já sou rei. Quando eu fui encontrado na rima eu nunca decepcionei. Eu tô tentando analisar meus passos, ver onde eu tô pisada, mas só pra cagada tipo combo, eu não deslombro. Por isso que agora cê você toma um tombo. E aí, HC, 30 segundos pra você, cadelo mal. Solta o vídeo pra nós, copão. Qualquer rima cê tá panguando. Se eu sou combo, eu não tomo tombo, porque eu vou tá voando. É óbvio, você não entende, vai tombar. Você acha que é excepcional na hora de rimar. Tem vários cara que só erra. Tem vários cara que só fala merda. Enquanto a gente pensa. Vai iluminar a quebrada tipo lanterna. É, mas eu quanto eu fumo muito verde. Não é a lanterna, você não entende, morre na sede. Posso ser até pombo, você morre na sede. Pombo não morre, eu sou gavião, não fico na rede. Poucas ideias, certo? Votação começando a partir de agora. Votem quem gostou da rima do Yonki. Votem quem gostou da rima da HC. 30 segundos de votação, certo? Certo. Enquanto isso, segue a gente nas redes sociais. Batalha do Terminal Underline. Batalha do Terminal no Facebook. Batalha do Terminal aqui no YouTube. Certo? Se inscreva. Deixa aquele sininho ligado. Terça-feira que vem nós volta, mas durante a semana vai ter os vídeos subindo. Se vocês quiserem ver a batalha de novo, vocês podem. E é isso. Ixi, não fala nada certo, não precisa tomar um pau, hein? Pode crer, copão. Depois você vai dizer pra você, só sabe por quê, né? Vai mandar uma diz pro seu. É, o seu. Sabe como você se fala gavião em inglês? Gaviaram. Aê! Votações encerraram em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Votações encerradas, certo? Computaram os votos. Isso. Pela rapaziada de casa, Yonki, 1 a 0. Jurados, 3, 2, 1. HC, 1-0, certo? Terminou, volta. Solta o beat pra nós, Bia. Copão. Copão. Ah, não, copão. De copo na mão. Nem sabe o que eu sou. Nem sabe. Não quero mais confusão. Tô cantando funk, rapaz. Ele quer logo pegar o copão na mão. iFood, patrocina nós! Nossa, ele quer o beat, cuzão. Já foi, tá porra. Eu vou rimar nisso. Olha as vias no beat. Esse parece bom, velho. Isso é batalha. E aí, HC? Quebra esse cara. Nessa aqui eu tava errando, sempre busquei o acerto. Sempre disperso, nunca disperso dos meus erros. Cê sabe por que é isso?
Você se fodeu, já dizia a sabotagem. Quem não pode errar sou eu. E que se foda, Zé por fim. Sei que eles querem meu fim. Vou tramar com um plano sempre pra ajudar a mim e aos meus que estão na caminhada, sempre lutando pela igualdade da quebrada. Sem polícia se arrisca, quem arrisca não petisca. Por isso que agora você tá na mira. Vim lá da quebra de Jandira City, onde a gente conspira. Não, verme não entende porque a gente é tenente, não aspira. Sou marechal, sou patente 100%. Faça mais pra demonstrar o seu talento. E aê, Yongui! Essa é a história de um anão que te chavava! Anão deixava! Anão deixava! E essa é a história de um anão que te chavava! Anão deixava! Anão deixava! Vocês em casa também não vai deixar desse jeito! E aí, Yongui! 30 segundos pra você, tudo no seu nome, solta o beat com a pão! E aí, mano, tá ficando puto, cara, vai te bater! Ficou agora, vai ser da bosta! Falou que era o Lanterna Verde, fazendo rima agora. Aqui eu tenho sede, porque eu tô no presente visando o futuro. Nós mete o louco, nós é lanterna, colhe verde pra colher maduro. Aí, nós faz a plantação, cê não presta atenção. Fazendo rima, com certeza esse é meu templo. Você falou que quem não pode errar é você. E quem também não pode errar é quem me fez tornar um exemplo. Aê, quem eu me inspirava lá nas antigas. E quando era época de guerras e brigas. Cê sabe, mano, cê falou de lanterna improvisada. É Paralamas, lanterna dos afogados. Poucas ideias. Vocês ouviram esse segundo round, certo, família? Votação começando a partir de agora. Votem quem gostou da rima da Nassi. Votem quem gostou da rima do Yongui. Tudo no seu nome, rapaz. E... mandaram um salve pro Copão aqui na live. Aí, um salve pro Copão, certo? Daquela forma. É um Copão da Caracatite com 12 O. Copão é zica. Copão. Foi esse pra ajudado também mandaram um salve. Pra quem? Pra ajudado. Pra jurada. Pra jurada? A Ju mandou um salve pra jurada. Ah, acabei de olhar. A Ju. Votações encerradas, certo? Pela rapaziada de casa. Quem ganhou esse segundo round? Computando os votos. Eu já dei um aqui. E o Gui pela rapaziada de casa. Jurados. 3, 2, 1. Yongui, terceiro round na casa, e vou para os dois MC, HC começa, bate e volta, solta o beat, Beatrix! Copão ou Beatrix? Beatrix ou Copão? Vamos saber quando o quesito é improvisação. Beatrix. Aí, rapaziada, imagina que tem um trilho desgovernado. Trilho não, um trem desgovernado no trilho assim, ó, tá ligado? Chegando a 1.000 por hora, com 10.000 passageiros dentro do trem. Falando pro Shaq, ele grita assim, ó: ei, ei, é um trem mais bolado e um vagão mais racional. Isso é batalha, isso é batalha. É um trem mais bolado e um vagão mais racional. Isso é batalha, isso é batalha. Cabe esse cara, cara. Já tirei a polícia. Tá tranquilo, rap é meu sonho. Por isso que eu estou acordado, até hoje ainda acompanho. Você não entendeu aqui, somos vagabundo. O beat é minha vida e eu não desperdiço nenhum segundo. Rap é seu sonho, cê sabe que eu rimo até amanhã. Vai vendo, mano, que rimando agora é o proceder. Eu tenho tanta fome de ganhar esse mundão que eu esqueço do meu café e até esqueço de comer. Cê esquece de comer, esse é o alvoroço. Muitos vendem o café, também vende o almoço. Pra conseguir ter a janta na mesa pros familiares. Por isso que eu tô com um ponto, meu sonho rimando em bares. Eu também rimo em bares, em lares, diversos olhares. Enquanto eu fui rimando, eu conquistei até milhares. Mas olha só, eu sabia que eu já tava assim no caminho certo. Quando o menor se inferir, foi em
Se inspirava de você, com certeza. Meu irmão, isso daí é um sonho mais vantajoso. Que nem em bares e lares, vi olhares, olhares me olharam e desviei dos mais invejosos. Você desviou dos mais invejosos, mas só que rimando com certeza atinge uma atmosfera. Não tem como você olhar a maldade do semelhante, porque a rasteira vem sempre de onde você menos espera. É, com certeza, meu irmão, você tomou um pau. Já falei que aqui é batalha do terminal. Você não entende, você passa mal. O olho que a gente vê é normal, eu só uso a minha visão pineal. Você usa a sua visão pineal, mas olha só que rimando agora. Aqui eu não sou serpente, você usa pineal, você tem que esquecer da de horas. Que a mesma controla o mundo e às vezes absorve a mente. Às vezes absorve a mente também. Pode ir pra porque agora eu já vou além. É a diferença, camarada, você é comum. É a lei de Horus, ou você tá numa nota ou você vai morrer por um. Não vou morrer por uma nota, cê tá moscando. Meu lema é aquele, fique rico ou morra tentando. Aí, sem maldade, isso não é drama. Quando realize seu sonho, continue na sua cama. Esse terceiro round foi como? Pancadaria dos dois lados, certo? Mas daqui só passa um para a grande final. Então, a votação é com vocês aí de casa. Votem quem gostou da rima da HC, votem quem gostou da rima do Yonggi. Votos conscientes, começando a partir de agora. Fala do lançamento aí. Lançamento, qual dos? Tem tantos, porque um copão, o homem não para nunca, o homem não para nunca. Ai, tenho votação. Tenho lançamento do meu mano Copão, som de Milito na mão. Mentira. Lançamento do Gabriel Milito, de Copão na mão. Pesquisei lá, certo? Daquela forma. Papai também lançou um som nesse mês aí. Acompanha lá a circunferência, tá da hora também. Papo ouvir no Spotify. Corpo também lançou um som aí esses dias aí. Divulguei do tempo. Com participação do WM. Divulguei. E é isso. Eu também lancei o som esse tempo atrás aí. Aí, votação encerrando em 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Votações encerradas, certo? Pela rapaziada de casa, um voto no Yonggi. Jurados, 3, 2, 1, 0. Yonggi passando para a grande final.